esse evento começou muito pequeno. E foi crescendo, foi avançando. Hoje nós podemos computar milhares de palestrantes ao longo desses 16 anos. Para vocês terem uma ideia, nesta semana nós teremos cerca de 130 palestras, juntando-se as palestras desse auditório, dos demais auditórios, os workshops em sala de aula e todos os eventos destinados a vocês. Com a organização visando o aprendizado de cada um de vocês. A novidade desse ano a conjugação com a Semana do Recrutamento, as oportunidades que estão nesse mundo aí que está, estão se abrindo nesse mundo para vocês todos. aos nossos palestrantes que aqui estarão no é em nome do Doutor Marcos Scaldelai, Eu também quero agradecer pela sua presença, Marcos. Em seu nome eu estendo os meus cumprimentos a todos os palestrantes que passarão por aqui nesta semana. Porque eu sei que na LIDE diária, deixar os afazeres para estar numa universidade, trocar as experiências é algo gratificante. Entretanto, quando nós retornamos às nossas atividades, as atividades se acumularam e acumularam em muito. Então, é muita abnegação e, por isso, eu agradeço muito a presença de vocês aqui. É, eu quero encerrar agradecendo a cada um de vocês alunos, porque vocês têm respondido favoravelmente ao aprendizado, à construção daquilo que temos muita alegria de dizer do nosso CCSA que tem avançado avançado em conhecimento, avançado em cursos, avançado em todos os sentidos. Isso graças a vocês, aos nossos professores, aos palestrantes, aos coordenadores. O trabalho conjunto, na conjugação com a Júnior, na conjugação com o DAEG. Então, são experiências fantásticas que vocês levarão para o resto da vida. Eu tive o privilégio de organizar seis das semanas do CCSA. Eu sei o peso que é coordenar este evento. Então, rogo a Deus, professora Jamile, que lhe dê forças segurança em todos os sentidos e rogo a colaboração de cada um de vocês, porque este é o maior evento da nossa universidade, assim como o CCSA, a maior unidade de toda a nossa universidade. Sejam todos muito abençoados nessa semana. Marcos Scaldelai tem 39 anos e é um dos executivos mais admirados do mercado brasileiro. Formado em propaganda e marketing pela ESPM, com MBA em gestão de negócios na USP. Passou com destaque por grandes companhias, como o Instituto de Pesquisa e Mercado, Nielsen, General Mills e Bertin. Ingressou na Bombril em 2010 como diretor de marketing. Foi diretor comercial e se tornou presidente em 2013, aos 36 anos. Em 2014, foi eleito nos um executivos jovens de maior destaque do Brasil, pela revista Forbes. Publicou o livro 99,9% Não É 100%, Você Pode Mais livro que se tornou um best-seller ultrapassando 20 mil exemplares em 2015 foi nomeado pela Academia Brasileira de Marketing como integrante do Hall da Fama do Marketing no Brasil que contempla os 87 melhores profissionais de marketing do país em 2016, deixou a Bombril e atualmente é presidente do LIDE Interior de São Paulo, apresentador do programa Para Frente Sempre, na tvig.com.br, e tem a sua empresa, a MHS Marketing and Sales Consulting, onde atua como escritor, palestrante, mentor e gera, gerador de projetos de crescimento. Senhoras e senhores, com vocês, Marcos Scaldelai. Muito obrigado pelo convite de estar aqui com vocês e esse é o público que eu gosto de falar né? é onde eu me identifico bastante já estive sentado como vocês estudantes eu sei que tem outras pessoas aqui que não que estão que são de fora ou, ou profissionais já de mercado mas é, é o público que eu mais gosto realmente de contar a minha palestra 99.9 não é 100 é sobre o livro que virou best-seller, com mais de 25 mil exemplares vendidos, e nele eu conto sobre meus cases de mercado. Fui convidado para escrever esse livro, e através dos cases de mercados eu falo sobre a minha trajetória, porque quando é, a editora entrou em contato e falou comigo, oh, vamos fazer um livro sobre seus cases, que muito sucesso, eu tinha ganhado alguns prêmios aí de destaque no, no Brasil, e aí ela soube da minha história de vida, ela falou: não, você tem que escrever isso no livro também. Então eu fiz um livro onde eu falo dos cases. E justamente conto toda a minha trajetória e vocês vão ver é, que tudo que eu falar aqui é que eu vivi e essa é a diferença quando a gente fala de palestrante é, tem muito palestrante que prega conceitos eu não venho aqui pregar nenhum conceito eu venho falar aquilo que eu vivi então se eu vivi e se eu consegui, todo mundo pode basta querer e o sucesso da gente é, tra é o, o trajeto do sucesso da gente é feito por nós mesmos a gente que decide a gente se a gente quiser Chegar ao maior sonho nosso, a gente consegue, a partir do momento que a nossa cabeça esteja direcionada para isso. Você tem que ter uma meta, um propósito de vida. O meu propósito de vida é ser feliz. E eu montei a minha vida inteira para eu alcançar a minha felicidade sempre. Então, muitas decisões que eu tive que tomar, e decisões difíceis, elas foram tomadas buscando sempre a. A minha felicidade. Então, espero que vocês gostem, né, que vocês possam curtir aí é, essa palestra. E eu queria convidar duas pessoas que pudessem vir aqui até o palco: um menino e uma menina. Podem vir. Ah, só uma, uma coisa que eu falo na palestra: é o seguinte. Eu falo na palestra, vocês vão ver que vocês vão sair com essa frase: quem não é visto. Repete comigo, quem não é visto, qual é a continuidade disso? Não é lembrado. Quem não é visto, não é lembrado. Preciso de um menino e uma menina aqui em cima. Ah lá, quem não é visto, não é lembrado, já chegou um. Quem mais? Uma menina! Cadê? Ah é, pode vir. Então o Dener já chegou. O Dener, você faz o que aqui no Mackenzie? É, eu faço administração com ênfase em comércio exterior. Uma salva de palmas para o Dener. E você, qual é o seu nome? Débora. Débora, você faz o que aqui no Mackenzie? Administração. A administração. Uma salva de palmas para Débora. Relaxem, fiquem tranquilo. Depois não vai ter bullying, não, tá? Fica tranquilo. Débora, é, você sonha? Sim. No outro dia você acorda, você lembra dos seus sonhos? Às vezes. Às vezes sim, às vezes não você lembra só quando é bom ou quando é ruim. Não, os dois. Os dois eu não lembro de nada do sonho. Eu sonho, sonho. Mesmo se for muito bom, eu acordo e não lembro. Que pena, né? né? Às vezes está tão bom, né? Não é para acordar. E a gente acorda e eu não lembro. Pra que merda. Desculpa. Vou até pedir desculpa antecipada, que às vezes sai um palavrãozinho. Tá? Mas é porque eu tenho vida comercial. Então, vida comercial a gente esquece. Às vezes, mas é pelo. Eu, na verdade, esse palavrão, vocês transforma em uma palavra boa. tá? Porque sempre tem uma relação boa em relação a esse palavrão. Esse palavrão é só uma interjeição, é isso que fala? Não sei. Bom, é, é Denner, né? Isso. Ô, Denner, son... você sonha? Sim. Muito? Muito. Lembra no outro dia? Bastantes vezes. É? Você joga no bicho? Os dois? Já jogou? Nunca? É. E o que agora, sem, sem pensar nesse sonho que você é, acorda no outro dia e lembra de coisas mais não e tão inusitadas, é, quer dizer, você lembra, vamos pensar uma coisa real, tá? do que você sonha. Qual é realmente o teu sonho de vida? É, eu quero abrir uma empresa. Abrir uma empresa do que, já sabe? Eu queria abrir uma trade company envolvido com agronegócio. Caramba! Eu não sei o que ele vai fazer, mas é tão bonita essa empresa, viu? Achei <laughs> né? boa! Te contrataria, foi tão. E você, qual é o teu sonho, o propósito? Eu quero fazer a empresa do meu pai virar internacional. O teu pai tem empresa do quê? É material cirúrgico. Outro pé. Olha lá, então precisa só entender como funciona o processo de exportação e meter bala, é isso? Um pouco mais difícil, eu acho. <laughs> você pode ajudar, né? Você faz comércio exterior aí, ó. Você pode vocês podem conversar aqui, tá? Gente. Vou falar um negócio para vocês. Nunca percam a oportunidade de conhecer as pessoas que estão do seu lado. Porque você não sabe o que aquela pessoa pode te ajudar no outro dia. Né? E às vezes as pessoas só trazem os amiguinhos do lado né? e ficam naquela panelinha sempre, tem que conhecer. E outra, aceitam todos os convites. Convite para jantar na República, vai. Conhece. Tomar café da manhã junto na padaria, vai. Porque conhecendo as pessoas aqui, ó, de repente vai que, né? É. <laughs> Profissionalmente. Tá? Bom, que legal. que Vocês têm sonhos e assim bem diretos, né? Agora, o que você faz para realmente você conseguir atingir esse teu sonho? Eu pesquiso bastante e estudo. Então tá estudo, né? Vai estudar, tá pesquisando sobre o assunto para depois quando for é, tiver formada começar a se envolver para fazer a coisa acontecer, certo? E aí dentro da empresa do seu pai, então você almeja realmente a fazer toda essa internacionalização e ser a sucessora. E você, o que você faz então para almejar esse teu sonho, para atingir esse teu sonho? Ah, eu acho que tudo ajuda, tipo estar aqui já é uma das coisas que ajuda a conquistar esse sonho. Mas como ela disse, estuda, corre atrás, busca. Eu acho que você tem que ser curioso, tem que sempre correr atrás e querer saber um pouco mais de tudo. Aqui, então dois exemplos. E eu chamo aqui só para para eu conseguir clarificar para vocês que vocês vão ver que na minha trajetória não teve nada diferente do que os dois estão aqui em cima do palco. Eu sonhei como eles sonham. eles estão sonhando. né? A única coisa que eu falo para todo mundo que faz diferença para quem sonha é quem tem atitude para realizar esse teu sonho. Não adianta nada você sonhar, mas definitivamente não levantar, não posso falar palavrão, a parte traseira do sofá para correr atrás. A gente tem que correr atrás dos nossos sonhos. A gente tem que se preparar. E o correr atrás não significa não ter preparação, tem que estudar, tem que se envolver, tem que fazer realmente por merecer. Né? então tem muita gente que fala está ah, difícil o Brasil nessa situação complicada como é complicado nossa não consigo emprego essa pessoa não sai nem de casa para arranjar nem manda currículo que que surge da cabeça né é, cai na cabeça dela então não pode nós somos os responsáveis pelo nosso sucesso a gente constrói a nossa trajetória se a gente quer ser reconhecido como melhor nós temos que correr atrás de tudo para ser o melhor. Eu sempre quis ser o melhor. Às vezes você acaba sendo segundo, terceiro, décimo, o que for. Mas o meu objetivo foi ser sempre o melhor em tudo que eu fiz. E uma coisa que eu falo é ser protagonista. Não façam que o que as pessoas pensem, ajam com o teu sonho. Você tem que ser o protagonista disso. Às vezes também tem o inverso. Os pais têm um sonho da gente e querem, viver, querem que a gente viva o sonho deles. E aí tem uma confusão danada. Eu trabalho no Lide hoje, sou presidente do Lide, que é aquele grupo de líderes empresariais fundado pelo João Dória, né? E eu cuido no interior de São Paulo, na região de Rio Preto, e muitas empresas familiares. O mais difícil que tem para a empresa familiar é administrar isso. São proprietários que sonham e querem que seus filhos vivam o sonho deles. E é o pior resultado que tem. Então a gente tem que viver o nosso sonho. Por mais que seja contraditório para alguns, nós temos que batalhar. É óbvio no caminho da retidão, no caminho é, é, realmente de tudo relacionado ao bem, porque quem pensa ao contrário disso um dia a casa cai. Muito obrigado. Viu uma salva de palmas para os dois aqui? Obrigado pela participação. Santana, depois dá um livro para cada um. Tem aí? Então, dá um livro depois para cada um aí. Bom, gente, então vamos começar. O que eu falei para vocês é exatamente. É para cá, né? O que eu falei para. Murphy. Murphy é uma coisa que vem com a gente o tempo inteiro. Onde a gente vai? ó Estou apertando, mas não tá indo. Quem é o técnico daqui? Fui. Então era eu o problema. Né? Normalmente a gente culpa sempre o Murphy, mas às vezes sou eu. É a pecinha que está na frente mesmo. Né? Então. Todo mundo que, a primeira pergunta que todo mundo me faz é como eu cheguei a ser presidente com 36 anos de uma grande companhia. E eu falo, olha, não existiu nenhuma mágica, nenhuma facilidade. Eu não sou filho do dono da Bombril, não tinha relação nenhuma. O que me levou a um cargo tão importante, esse um dos cargos, né, os outros cargos também muito importantes, cresci rapidamente, foi porque eu entreguei resultado. Que eu fiz acontecer. Eu lutei. Eu coloquei na minha vida o propósito de onde eu estiver sempre fazer o melhor. E eu fui reconhecido por isso. Então, a gente que eu no caso nasci no interior, a gente sonha muito e muito mesmo, muito mais até que as pessoas que nascem em São Paulo, porque para a gente essa distância é muito grande. O acesso a muita coisa é muito grande. Agora, eu sempre tive atitude para correr atrás, para realmente ser um vencedor. Então nesses sonhos nunca para mim existiu nada impossível que eu pudesse alcançá-los e eu saí com essa cabeça pensando dessa maneira né mesmo na minha cidade no interior já pensava mas quando eu cheguei em São Paulo para poder batalhar pela minha vida foi aí que eu tive que ter muito mais força para ter essas atitudes diferentes de todos que me que estavam do meu lado porque eu queria ser o melhor sempre em tudo aquilo que eu fazia tá E aqui eu vou começar a contar um pouquinho da minha é, trajetória. Eu sou, eu sou de Catanduva, interior de São Paulo. Tem alguém de Catanduva aqui? Tem o quê? Você falou alguma coisa. Que cidade? Que é do lado. Ah, de Catanduva. Então, eu sou de, Não tem ninguém de Catanduva aqui no Mackenzie? São José do Rio Preto tem? É, tem vários aqui. ó. Então, eu sou de Catanduva, mas Catanduva é uma metrópole grande. Tá? A gente não fala que é perto de São José do Rio Preto. Tá? A gente fala que nós moramos em Catanduva, né? Onde fica? Perto de São José do Preto. Não, a gente tem independência, Catandu, né? E meus pais são professores de química, Física, meu pai é professor de Química, Física e Biologia, e minha mãe é professora do primeiro grau. Eu tive aula com o meu pai. Meu pai foi o maior exemplo da minha vida. Foi através dele que eu aprendi que se a gente não for bom, não tem espaço. Todo Eu estudei em escola do Estado, meu pai dava aula na escola do Estado. E todo mundo que bombava no Paulo de Lima Correia, que era a escola estadual que eu estudava, bombava com meu pai. Meu pai fazia questão de bombar quem não queria aprender. E meu pai era tão sacana, tão sacana, que ele fazia cinco provas diferentes para a mesma classe, só para ferrar. né? Se você não estudava, não fosse bom, bomba. E se você tivesse colando na aula, ele deixava você colar. Só ficava lá vendo se estava colando, colando, Deixa. Na hora que você ia entregar a prova, colocava na mesa e dava um zero. Olha que ordinário. Todo mundo fica a pé da vida com ele. Ser filho de professor tem o seu lado bom e tem, tem o seu lado ruim. O lado bom é que todo mundo quer ser teu amigo. Né? Então, todo mundo queria ser meu amigo. Principalmente nas semanas de prova, que as pessoas queriam saber. Né? Tem certeza que meu irmão ganhou um dinheirinho em relação a isso, mas eu não aproveitei essa situação. E eu ajudava meus pais, meu, meu pai, a fazer as provas. Quem é a pessoa mais nova que tem aqui? Vamos ver. Aqui tem gente de todas as séries, primeiro. Então. Quem é no primeiro ano de faculdade 16 anos, 17 anos? Nossa, tem muita gente nova. Vou pegar você para Cristo. Tá bom? Qual é o seu nome? Bruno. Ô Bruno, é o seguinte, eu vou falar muita coisa aqui que você não tem a mínima e vaga ideia. Tá? Mas existiu nesse país, existiu na minha vida, então você vai. Depois você consulta no Google, que você vai ver que existiu. Tá? Eu ajudava meu pai a preparar as provas pegava um mimeógrafo, papel estêncil, sabe o que é isso? Duvido que você sabe. Meu filho, você, antes quando você entrava na, na escola você tinha que levar papel estêncil, papel sulfite, porque mimeógrafo. E ali começa o vício, tá? Porque se você não tiver a cabeça boa, o cheiro do álcool faz você, ó. Então você tem que eu aprendi... eu rodava com meu pai, mas eu tinha que ficar consciente que não podia o álcool afetar, né? Então, eu ajudava meu pai. Só que, lógico, meu pai não fazia as provas da minha série junto comigo. Ele fazia separado. E o lado ruim é que as consequências, quando meu pai bomba um cara, vem aonde? No filho. Então, quantas vezes eu lá vestido com o uniforme da escola estava saindo, as pessoas me paravam para Você é filho do seu Toninho? Eu tinha duas ações. Se eu respondesse sim, eu estaria ferrado. Então, eu nem respondia. Então, ou eu. Corria? Né? Ou eu falava que não. Preferia correr, porque eu tinha orgulho. Agora, minha casa foi baleada. Né? O carro do meu pai o ácido. Né? Olha que pessoas boas de Catanduva que bombavam. Né? E isso é consequência. Mas isso me dava o prazer. Porque isso acontecia porque meu pai mostrava que se você não fosse bom, não tem que passar. E eu lembro de uma cena que foi um pai e uma mãe brigar na escola com meu pai, porque bombou a filha tal. Meu pai meteu a porta na cara dos pais lá, os pais ficaram bravos, queriam brigar com ele e tudo. E aquilo eu lembro como se fosse hoje. E eu vejo isso como o maior ponto forte do meu pai. Porque na vida profissional também é assim. Se você não for bom, não vai ter vaga para você. Por isso você tem que se preparar. Você tem que estudar. Você, quando entrar numa empresa e te der a oportunidade, você tem que abraçar como se fosse a última, porque é classificação, é classificatória. Se você for, não for bom, alguém vai pegar o seu lugar. Bom, e eu sempre fui um excelente aluno. Né? Nunca precisei estudar. Então, química, física, biologia, qualquer matéria, eu ia bem, com exceção de história, porque eu odiava história, e até hoje. Não gosto. Se um dia eu tiver que estudar com meus filhos, estou ferrado. Porque eu não gosto, acho uma zona. Não, não, desculpa o termo de novo, ali. Mas é. Imagina hoje, né? Você pegar a história atual, meu filho, eu vou estudar, e vou explicar para ele. ele falar ó, oh, filho, dois anos atrás, aí dois mil e tanto, teve um negócio chamado Lava Jato no Brasil, meu filho, começou a cair um, aí todo mundo era preso, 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 preso. Ah, isso aí, preso, preso. Agora começou a história: solto, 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 solto. Depois, a partir de quarta-feira, talvez preso, preso, preso. preso, Então, foi uma ida e vinda, uma sanfona, mas, no final das contas, eu não sei o que vai dar. Né? Então, a história é complicada. Mas vai ser, vai, é, é uma matéria que eu... Era sete para passar, eu tirava seis e meio, só para me dar mais nervoso. Mas acho que já lá de cima alguém me olhava e falava, vou mostrar para esse cara que a vida não é fácil, estuda mais. Aí estudava para passar e tirava depois os sete aí na, na, nas outras provas para poder passar de ano. Meu pai não tinha condição financeira de me bancar uma escola particular. E os professores falavam para meu pai: "Seu filho é muito bom, seu filho é excelente, seu filho tem facilidade. Tem que investir nele, tem que fazer uma faculdade, tem que fazer um curso particular para entrar numa faculdade boa." Mas meu pai não tinha condição. Eu sou caçula de três. A minha irmã estudava farmácia e bioquímica em Bauru. Tem alguém de Bauru aqui? Também não, o interior está fraco, para aqui no Mackenzie. E meu irmão fazia análise, ele já... A minha irmã fazia com crédito educativo, que o governo ajuda a pagar. E meu irmão não, meu irmão pre, meu irmão não tinha condição, meu irmão prestou física, que tinha 20 vagas para... Não, tinha 10 vagas... Não, 20 vagas para 10 que prestavam. Aí ele passou, óbvio. Né? Aí, quando ele entrou, ele migrou para a TI, porque ele queria análise de sistema lá, e hoje meu irmão, um dos caras que trabalha no Itaú, então super bem, resolvido, mas é, foi empurrado. Né? A minha irmã não, minha irmã inteligente, prestou, passou e foi conseguiu a ajuda do governo. Meu irmão não conseguia o benefício, então meu pai tinha que pagar. Então meu pai não tinha condição. Eis que é, nesse ano, um empresário que eu estava na oitava série, um empresário da cidade resolveu fazer uma gincana na cidade. Uma gincana que unia as escolas estaduais. Então, a primeira fase era uma disputa de jogos, né, vôlei, futebol. A segunda fase é, cada escola tinha uma instituição que ajudava, e aí arrecadava a gente arrecadava fundos, né, dinheiro lá, lembro na época, e quem arrecadasse mais, as escolas iam para a última fase. O dia da última fase é como se fosse hoje. Muita gente, os amigos, familiares, e aí as três... Escolas finalistas apresentavam aqui como se fosse um show de calor, o Mr. Escola, a Miss Escola, e assim vai, até classificar quem é a escola vencedora. E a ah, antes disso, cada escola tinha um líder. Quem foi o líder do Paulo de Lima Correia? Pode falar. Porque que eu? Porque eu estou contando a história, ótimo. Você não falou porque eu sou filho do professor, né? Todo mundo fala. Porque eu nasci para ser protagonista. E a partir do momento que tem uma oportunidade, quem vai ser o líder? Levanta a mão. Quantas vezes a gente se arrepende de não ter levantado a mão, de não ter falado aquilo, de não ter se envolvido aquilo? Então, gente, vocês vão ver que em vários outros momentos da minha vida, se alguém nos dá uma oportunidade de ser algo que vai nos complementar, se nos tornar melhor, abrace e vai! Levante a mão, apareça. Foi por causa dessa gincana que minha vida mudou. Então eu fui o líder, a escola ganhou, e eu recebi o maior prêmio da, da gincana lá, o melhor ator. Olha que maravilha, o melhor ator. A melhor atriz, ela fez comigo, ela fez um mico leão dourado, não falou nada, ela ganhou a melhor atriz. E eu ganhei o melhor ator. Mas aí começou a minha vida. Eu saí estampado no jornal regional de Catanduva. Olha que maravilha. Vocês pensam que é pouca coisa, o Jornal Regional de Catanduva? Não é, não. Viu? Aí saí lá estampado. Os professores foram até o organizador da gincana, o empresário falou, investe nesse rapaz. Viu o que ele fez na sua gincana? O empresário, junto com os professores, pagaram, então, o meu primeiro, segundo, terceiro colegial no ângulo de Catanduva. Então, eu fui um cara bancado. Chegou no meu terceiro, todo mês lá, pegava o. o, o, o como fala? O, o carnezinho, levava para eles e eles pagavam. Chegou no terceiro colegial, meus amigos, todo mundo me olhava e falavam: você tem que fazer publicidade e propaganda. Você tem que fazer. Por quê? Ah, porque você é muito criativo. E Criativo no interior é quem organiza gincana, né? quem faz festa de formatura. Então eu era criativo, me considerava criativo. E aí eu peguei, fui olhar as cinco melhores faculdades de publicidade e propaganda no Brasil. Da qual estava McKenzie também, dentro da lista, e prestei assim cinco e passei na cinco. Né? Na USP eu passei na primeira fase, mas na segunda eh, tinham 60 vagas, eu peguei em 70, 80, mas eu não queria fazer a USP. Eu prestei por estar entre as cinco melhores, mas eu não queria, porque meu objetivo era fazer a melhor naquela época, que era a Escola Superior de Propaganda e Marketing. E aí eu passei. Agora eu não tinha a mínima condição de bancar a, a SPM. Meu pai não tinha dinheiro. Quantas vezes a gente deixa de fazer alguma coisa porque a gente já coloca barreira na nossa vida? Uma coisa que eu aprendi: barreira, quem coloca, é só gente que é fraco. Porque quem quer vencer coloca desafio na frente. E não importa se eu não tinha dinheiro para pagar, eu vou prestar. Porque se eu passar, depois eu corro atrás e vou achar um jeito de como fazer através de bolsa, quem vai pagar. E eu, então. A maçonaria, meu pai é maçom, ficou sabendo da minha situação e pagou, junto com meu pai, o primeiro, segundo, terceiro e quarto ano de faculdade de São Paulo. Então eu fui um cara bancado. Eu saí do interior com a missão de poder retribuir tudo isso que fizeram por mim. Aí tem gente que fala assim: ah, assim é fácil, né? Estudar, todo mundo pagando. Eu fiz por merecer. As pessoas pagaram porque acreditavam. Agora. Se tiverem oportunidade de pagar para você, você é merecedor? Como é que você se coloca? Eu sempre me achei merecedor. Porque se eu tinha o desafio eu ia para trás. Então na minha vida nunca existiu esse barreira para mim só realmente desafios. Bom, chegou a época de vir para São Paulo. Aí eu vim para São Paulo. Agora começa uma trajetória que meu pai arranjou uma república para eu morar que era de um primo meu, tal. Meu pai me deu um cheque assinado para vir para São Paulo. Cheguei em São Paulo com esse cheque, morrendo de fome. A República ficava aqui próximo, ali na, na aqui embaixo, na, na, perto da, da, da Freicaneca, que tinha uma padaria e o prédio era em cima. E eu morrendo de fome fui para a padaria, né, querendo comer. Cheguei lá, o um homem falou: Você é louco, você vai trocar teu cheque? Como assim em São Paulo? Como que você troca cheque em São Paulo? Isso aí eu estou falando há 22 anos atrás. E aí, conversa vai, conversa veio, o homem falou: Não, vai, pega lá e eu troco. Meu filho, já que ele falou isso, eu não só comi, como eu já aproveitei fiz umas comprinhas para deixar guardado, para levar para lá, para aquele dia trocar, né? E aí ele trocou. Na hora que ele foi me dar o troco, ele virou para mim e falou assim: Eu troquei porque você é meu sobrinho. Aí eu, sobrinho. Ele falou, é, porque eu vi que seu pai é maçom, tem três pontinhos na assinatura. Então você é meu sobrinho. Eu falei, hum, essa maçonaria tem alguma coisa interessante, hein? Aí, pai, pai meu pai me dava um cheque sempre assinado e eu deixava no bolso, porque eu onde eu ia, eu perguntava, tem alguma maçom aqui? Porque qualquer coisa eu apresentava, né? Porque, olha, vou te falar uma coisa que ajuda. O maçom sempre te ajuda, né? Como um grupo de, rota de Rotary, e como essas outra, outras instituições, eles ajudam. E aí eu comecei, eu queria trabalhar em São Paulo. Fui para a SPM, primeira semana de aula da SPM, começamos a ter, tinha aula de filosofia. Eu não posso falar aqui, senão os professores me matam aqui, mas não entendia por que tinha filosofia no primeiro ano de faculdade. Mas eu tinha que estudar filosofia. E aí chegou, deu um trabalho de filosofia. Tem que fazer um trabalho sobre ditadura. Imagina, começaram a montar os grupos. O Marcos do interior, perto dos. Mauricinhos e as Patricinhas, que estudavam no, na SPM, nem foi escolhido, ficou lá do rastelo. Aí, eis que um falou, vem para o grupo. Aí fui lá para o grupo. Chegou a ditadura, tal, aí ah, então, o que nós vamos fazer? Tal, e eu li num jornal lá que o Antônio Hermílio de Moraes, na época, estava escrevendo peça de teatro. Ele era empresário, famoso, tudo, mas ele resolveu escrever peça de teatro também. E escreveu uma peça de teatro. Eu falei assim, e sobre a ditadura? Falei... Ah, vamos entrevistar ele para o nosso trabalho. O pessoal riu na minha cara. falou, você é louco? Eu falei, nossa, isso é a bomba para mim. Falar que você não consegue. Uma coisa é a bomba. Eu saí de lá, mas eu infernizei até achar o telefone da secretária desse homem. e Votorantinha, achei. Achei o telefone da secretária. Ligar para ela, ligar para ela, ligar para ela. Fui lá, não, porque é um trabalho, uma escola. Não. Pumba, ele marcou a entrevista. Gente, pena que não tem selfie, não tinha selfie na época. Eu entrei naquela sala, ele ficou 20 minutos, sem, é, é, demorou 20 minutos para me atender. Entrei na sala dele, que ele estava atrasado, aquela cadeira que girava, eu girava, colocava o pé na mesa, tal. mas não tinha selfie, senão eu ia mostrar para vocês o que eu fiz. E não só fiz a entrevista com ele, como ele me indicou e eu fiz com a Marília Pira, com o... Ah, esqueci o nome lá, autores que tinham, na época da, da, da ditadura, sofrido alguns baques aí. Chegamos na, na escola, nota maior da escola inteira, 10. o nosso trabalho. Aí todo mundo começou, epa, esse menino aí, né? É bom ter no nosso grupo, que grupo é assim, né? Sempre tem aqueles caras que fazem e os outros que não fazem, né? Então é importante. E eu vou falar aqui, viu? Aqueles que não fazem não tem que ter no grupo, não, viu? Eu posso expulsar, viu? É para expulsar, porque senão o tiro vem na tua cabeça depois. Né? O cara faz as cagadas, não faz as coisas, viu? Pode olhar um para o outro aí quem não faz, já fala, ó, tá fora do grupo. Esse ano está na hora de ir embora. Né? Cada um faz os grupos dele, cada um faz o seu. E aí eu queria trabalhar. Eu era, eu era inconformado porque eu não queria depender do meu pai. Né? Aí eu olhei no mural lá, Nielsen, pesquisa de mercado contratando estagiário. Eu falei: "Pô, eu gosto de conta, tal, nem sabia o que fazia. Eu vou pesquisar, sabe, Liguei para marcar. A mulher me atendeu falou: "Ah, pode vir fazer a entrevista aqui. Trago o currículo". Eu, o quê? Né? Aí, eu lembrei que eu tocava violão em Catanduva, então eu coloquei no currículo, lá, né? "Toco violão", né? <laughs> Vocês estão zoando, mas é de novo. Eu não tenho esse currículo, mas eu coloquei: "Toco violão", tal. E aí, eu vou falar uma coisa que você não conhece. Tá? Qual é o seu nome mesmo que eu esqueci? Bruno, não posso esquecer mais. Bruno, você não conhece. O meu pai amava Nelson Gonçalves e Altemar Dutra. Você não sabe nem quem são. Você é do Tian para frente, né? Você é do mais ou menos isso, né? É, um pouco mais para frente. O Tian já tem tudo isso. Mais de 17 anos, o Tian, meu Deus do céu, nós estamos velho. E aí eu peguei gostava desse do Altemar Dutra, Nelson Gonçalves, sabia tudo do Nelson Gonçalves, gago quando cantava, não ficava gago, é uma coisa louca. Aí eu fui fazer entrevista, não é que o homem que me atendeu, tocava violão e gostava do Nelson Gonçalves e Dutra. Conversei com ele e passei. Fui trabalhar na Nils. Olha que maravilha. Comecei a trabalhar na Nils. A Nilce é o maior sonho de consumo de qualquer jovem como vocês que sai de algum, do interior para estudar em São Paulo. Tem um café da manhã que você não tem ideia, né? Eu sei como é a vida de estudante. Eu morava em República, chegava naquela Nielsen. nossa senhora, eu comia que nem um condenado. Né? Era, e tinha granola, imagina aquela época, granola. Blis de frutas vermelhas, que eu amava, cara. Comia, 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 comia tanto. Comia tanto que eu não ia no banheiro o dia inteiro, porque eu ia na faculdade à noite, não ia dar tempo de comer, para não ter problema de passar fome. Fica lá guardadinho. Quando chegar em casa, a gente resolve. Né? Então, assim. E outra coisa que eu adorava na Nielsen é porque eu usava fretado. Alguém já usa, Alguém usa fretado aqui? alá ah lá, olha, vocês acham saco usar fretado? Ah lá, está errado. Quando me falaram que eu ia usar fretado, você tem que acordar três horas antes, né? Aquele saco. Mas, de novo, eu nunca vejo as coisas com barreira na minha vida. Eu vejo como desafio. Então eu punho na minha cabeça. Tenho que amar o fretado, tenho que amar o fretado, tenho que amar o fretado. Acordava cedo. Como é que eu vou me divertir para amar esse fretado? Nossa, eu adorava ir no fretado. Sabe por quê? Porque eu adorava ver as pessoas dormindo e bater a cabeça no vidro. Pá! Eu ria, me matava de dar risada. E aqueles que sentavam no corredor, quando eu ia o chão, ui, cutucava, dormiu, hein? <laughs> Cara, é a maneira de eu ser feliz. Como aquilo ia atrapalhar a minha vida? Né? Tanta gente, ninguém vai acreditar uma história que aconteceu no fretado. Uma menina que trabalhava comigo, essa que foi a verdade. Acordou tão atrasada, tão atrasada, tão atrasada, que ninguém imaginou. Abriu a porta do, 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 do ônibus, eis que ela entra de pijama e pantufa. Porque ela acordou e foi. Chegou na empresa, juro por Deus, com uma sacola de pijama e pantufa, que ela dormia com a pôs lá pantufa, falei, meu, maravilhoso, não podia perder o horário, foi do jeito que estava. Olha só, o cabelo, mulher, tudo bem, mas homem é difícil as coisas, né? É, apesar da mulher vai falar, até parece que mulher é assim, né? Mas então, aí a ia Nielsen foi uma grande escola de estágio. Fiz estágio até chegar ao último ano da faculdade, ou seria efetivado, ou teria que sair da empresa. Meu chefe chegou para mim em dezembro daquele ano, 1998. Marcos, infelizmente não tem mais vaga. Para efetivar você não vai ser efetivado. Nossa, eu fiquei triste. Pensei no café da manhã em primeiro lugar que eu ia perder. Mas beleza. Fiquei lá sentado na minha. Depois de dois dias, passa o chefe do meu chefe no corredor, volta, olha para mim e fala: Você é o estagiário que não vai ser efetivado? Falei, sou. Você quer fazer uma apresentação para mim? Quero. E ele saiu. Aí na aquecimento eu, eu falei, puta o que eu fiz. De novo. O cara falou: eu quero fazer a apresentação, eu vou falar, não. Né? Quantas pessoas perdem a oportunidade porque falam? Não. E nem testam, nem vai se colocar na parede. Né? Aí a mulher que dava o treinamento falou: você vai apresentar sobre conhaque. Falei: conhaque? Caramba, eu do interior? Pinga, eu sei, né? conheço, mas conhaque, não sei. Beleza, fui conhecer conhaque. Nossa, nordestino toma conhaque com tudo, acorda tomando conhaque, dorme tomando conhaque, faz sexo tomando conhaque, faz tudo, com conhaque, com tudo, geral. E aí eu fui fazer a apresentação. Chegou no dia o chefe do meu chefe, o meu chefe e a mulher do treinamento. Fiz a apresentação, terminou, o chefe do meu chefe olhou para o meu chefe e falou: Zelão, você não ia efetivar esse rapaz? Aí o Zelão olha e fala, Marcos, você me surpreendeu. Aí um ponto na minha cabeça veio uma exclamação maravilhosa. Né? FDP, para ele, né? Que ele me conhecia. Aí você não sabe, a vaga foi criada, não tinha vaga e surgiu a vaga. Olha que maravilha. Mais um aprendizado na vida. Quando a gente é bom, sempre vai ter vaga. Sempre vai ter vaga. Eu sei que o país não está numa situação boa, as pessoas, as empresas tiveram que fazer reestruturação, mas mesmo na reestruturação, quando não são cargos altos, principalmente quem tem que cortar salário mesmo para ter um grupo mais forte, mas sempre vai ter vaga para quem é bom. Aí veio a mulher do treinamento, que teve uma mensagem maravilhosa para mim. Marcos, só tem um problema. Seu sotaque é muito caipira. Aquele momento, eu tinha duas coisas. Ou encarava que aquilo ia ser uma grande barreira na minha vida, ou ao contrário, aquilo seria uma grande fortaleza. Porque realmente, atrás de um sotaque, tem uma história que eu estava construindo. Tem um cara que sabe fazer relação, tem um cara com vontade de vencer, tem um cara lutando para dar certo. Quem é ela para pôr o dedo na minha essência? Porque se eu tivesse que deixar de falar o R puxado, talvez eu não seria eu. Porque muitas pessoas que esquecem da sua essência deixam de ser verdadeiras. E esse é o grande problema do mundo empresarial. Aquelas pessoas que querem parecer. Muito mais do que é. Pode aparecer hoje, se dá bem hoje, mas uma hora cai. Porque a verdade sempre vai reinar. Agora você, você sabe qual é a tua essência? O que faz com que as pessoas cheguem do seu lado? O que faz com que as pessoas tenham vontade de estar do seu lado? Isso é importante você sempre pensar. Porque ninguém tem obrigação. De ter gente chata do lado, gente que só reclama. Tem gente nas empresas que é assim, a empresa aumentou um real o ticket, refeição. Aí chega assim, você vai almoçar e você fala, nossa, olha, um real o ticket aumentou. Meu, vai embora! Vai embora! É o que a empresa pode fazer? Não gostou? Pede para sair. A gente tem que se adaptar. Se a gente quer ficar em um determinado lugar, não tem que reclamar. Porque quem reclama só perde tempo, só atrasa e vira batata podre. Então a gente não pode deixar isso. Bom, aí Deus é tão bom na minha vida que eu recebi para atender a primeira lista de clientes. Atendi o presidente da Microlite, Pilhas Rayovac, do interior de São Paulo. O diretor de marketing da Rio Blyde, Johnny Walker, do interior de São Paulo. Eu nunca vendi tanta, eu quer dizer, o meu grupo nunca vendeu tanta pesquisa, ganhei prêmio na Nielsen de vender muitas pesquisas, porque os caras tinham identidade comigo. E olha que eu era super jovem. Então eu chegava para fazer a apresentação da Nielsen, eu falava com os presidentes, diretores, e os caras querem te testar. Chegam para você e começam assim para te testar, né? Você estudou a categoria dele, pilhas. Aí ele só, para te testar, lhe pergunta assim: nossa, tem um irmão que trabalha com, a, com fralda, é um mercado que está em queda, né? E eu pus uma coisa na minha cabeça, não interessa se está em queda ou não, se ele perguntou e falou isso, eu falo e respondo. Está em queda? Está em queda. É uma coisa de louco, né? um mercado super volátil. né Não perco a pose. Porque tem gente que quer testar a gente o tempo inteiro. Se você não sabe, como eu não sabia algumas coisas, que eu percebia que ele estava querendo me testar, depois eu ia procurar saber. Mas eu ia provar para ele que eu não estava ali para brincar que ele tinha que ver seriedade na minha conversa. Ah, mas está falando uma mentira para ele. Ele nunca ia descobrir. Ele nunca ia pesquisar, porque fralda para ele não tem nenhum interesse. Né? Mas realmente ele fazia para testar. Então, gente, aí eu me dei muito bem, depois de nove meses, um cliente me pegou para trabalhar dentro da empresa dele, que é a General Mills. A General Mills é a quinta maior empresa de alimentos do mundo, a terceira maior dos Estados Unidos, e no Brasil é a dona de Ragendas. Forno de Minas, Frescarini Nature Valley. E eu fui convidado para trabalhar lá. E sabe como eu fui convidado? Ele pediu uma apresentação de Frescarini. Frescarini tinha caído o share absurdo, porque era distribuído pela Danone, depois foi ser distribuído pela Parmalat. E um clima tenso na empresa. Eu cheguei lá para fazer a apresentação. Meu chefe no dia não pôde e eu tive que ir sozinho. Eu falei, estou ferrado. Né? Fui lá fazer a apresentação. A empresa totalmente dividida. Uma turma a favor do presidente, a outra turma. Contra, e o presidente tinha feito a mudança na distribuição da, da None para Parmalat. E eu fiz a apresentação, ele nervoso lá, de repente, no meio da apresentação, ele falou assim: Marcos, o que você me recomenda para entender melhor essa queda por região? E eu, como um bom vendedor de pesquisa, a Nilce tem um, uma pesquisa chamada Observador, que faz micro, é, divide o Brasil em micro-regiões. Eu falei, compra o um observador. Ele meteu a mão na mesa e falou: Eu falei para comprar o um observador, eu falei, ixi, acabou minha carreira. Né? Ficou aquele clima. Terminou aí o diretor veio para mim e falou: assim, "Não, não, é que ele tinha pedido". Eu falei que não era para gastar, tal, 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 tal. tal. Eu falei: "Desculpa". Ele me perguntou, eu recomendei. Bom, isso foi numa quinta-feira, sexta-feira de manhã, às nove horas da manhã toca meu telefone é, na empresa, na Nils era o presidente da empresa falando: "Vem trabalhar comigo" eu percebi em você uma seriedade o que se apresentou você realmente estava envolvido no nosso negócio e quando eu te perguntei você falou aquilo que você acreditava fui trabalhar lá fiquei dez anos passei por cinco presidentes e um deles foi para depois para bertin Carnes e lácteos, eu fui trabalhar em Vigor, Leco, Faixa Azul e na carne Bertin. Tenho orgulho de dizer que a primeira. A, a, nós somos os primeiros a pensar em construir uma marca de carne no Brasil. Então, a marca Bertin, começamos um projeto, já é, é, nomeamos algumas redes para fazer testes. E até que a JBS comprou, matou a Bertin e lançou a Friboi, né? com a excelência deles aí no, em relação ao trabalho. Quando eu estava na, na Vigor e depois dessa compra, é, eu apareci numa matéria numa revista, a situação dentro da, da Vigor não estava legal. O presidente da, da, da Bombril me viu e me chamou para ir trabalhar na Bombril. Ele me viu numa matéria que eu estava com um cara meio de louco falando de lançar muitos produtos com a Vigor, achou interessante e me chamou para uma entrevista. Primeiro, na entrevista, ele perguntou a frase inicial dele: você é louco? Falei, depende do, de que loucura eu sou. Rasgar dinheiro e comer. Não, mas o resto, dependendo da loucura, assim, me contratou. Seis anos na Bombril, é, diretor de marketing, pesquisa e desenvolvimento, e depois virei presidente da noite para o dia. Todo mundo, quando fala, pô, virou presidente, você ganha cargo, você ganha salário, você ganha um monte de coisa, né, convites, isso e aquilo. Mas e aí? E aí? Como eu falei para vocês que a minha meta de vida é ser feliz, eu tive que tomar uma das decisões mais difíceis na minha vida, que foi deixar a companhia no passado. Quem me olhava, olhava para Bombril, quem olhava para Bombril, me olhava, porque a gente tinha uma unidade muito forte. E eu tive que me envolver em assuntos que não era nem da minha própria competência para fazer, mas eu tomei uma decisão. E tomei decisão porque eu acreditava em mim, porque eu acreditava Sempre que eu ia ter desafios e iria vencer. E venci. Hoje eu estou aqui com uma nova história, com uma nova reinvenção, para poder realmente contar para vocês. Né? Então, resumindo: sou caipira do interior, que saí com uma vontade de retribuir tudo o que fizeram por mim. E eu tive esse dia. Como presidente da Bombril, nós temos uma homenagem para um atacadista que é de Catanduvo, Maranhão. Que o dono tinha morrido. A família foi receber. E ficaram sabendo que o presidente da Bombeira era de Catanduva. Aí o jornal de Catanduva quis fazer uma matéria comigo tal. Eu falei: eu faço. Se eu puder agradecer todo mundo que me ajudou. Fiz essa matéria, agradeci todos os professores, maçonaria, o, o, o empresário que me ajudou. E foi uma comoção que me levaram na cidade para um evento como esse, para eu falar com todos os jovens, para eu sair daqui. E aí eu pedi para convidar todo mundo. Mas o mais importante para mim não era chegar no evento e estar em cima de um palco, vendo todo mundo bater palmas. Isso é gostoso, maravilhoso. Mas para mim o mais importante era ver meu pai e minha mãe lá, pessoas simples que lutaram para dar o melhor e que muitas vezes as pessoas esquecem de agradecer. E eu tenho uma gratidão enorme por por eles terem me colocado no mundo e por terem me dado a possibilidade de estudar. E a maior retribuição que a gente pode dar para um pai e para mãe é alcançar o sucesso, conseguir dar o retorno dentro daquilo que eles estão esperando. Eu tenho esse desejo com meus filhos. Eu não vejo um dia meu filho e minha filha eu estar sentado e poder vivenciar o que meus pais vivenciaram comigo. Esse é um presente que eu pude dar para eles. E espero que todos vocês tenham essa consciência de mostrar para os seus pais que valeu a pena investir em cada um de vocês. Agente de mudança, sempre fui inquieto. Ou a gente é diferente, ou a gente não se destaca. Quem não é visto, não é lembrado. Se você quer aparecer, tem que pensar diferente. Se você quiser ser, pensar igual aos outros, você vai ser o mesmo do mesmo sempre. Se você quer chegar onde os outros não chegam, faça o que os outros não façam. Porque é só assim que realmente você vai aparecer. Protagonista, como eu falei, de atitude. Você desenha a tua trajetória. Ansioso por natureza, é normal. Quem quer vencer é muito ansioso e tem que pensar diferente. Tem uma frase que eu uso agora que eu falo que é minha, mas de uma entrevistada que eu fiz que, ela virou, que eu virei para ela e falei assim: Nossa, mas você pensa tudo que você pensa, você pensa diferente. Parece que você pensa tudo fora da caixa. Ela falou assim: Não, eu não penso fora da caixa porque eu nunca nasci dentro dela. Hoje essa frase eu falo que é minha, tá? Então quando alguém pergunta: ah, Mas você pensa tão diferente, você pensa fora da caixa? Eu não penso diferente. É, eu penso, não penso diferente, não nasci dentro da caixa, né? Então, eu acho que o que a gente tem que fazer é toda vez que sair de casa é pensar o que eu tô fazendo com que os, outro, que, que os outros não estejam fazendo, porque é só assim que a gente vai se destacar. Ah, mas você, dependendo da área que a gente trabalha, é, não é assim. Pode ter certeza, qualquer área tem como você se destacar. Inclusive, se você for só estudante, tem como você ser o primeiro. Tem como você se destacar. É um conjunto de coisas que fazem isso. E você tem que se envolver para isso. E fazer amigos. Como eu falei aqui dos dois aqui no palco, a Débora e o Denner, que se tornaram agora os melhores amigos, né? é importante essa relação. Tem que se conhecer. Tem que conhecer as pessoas. Você não sabe o dia de amanhã. Você não sabe as oportunidades que podem abrir realmente para você. E aquilo que eu comentei sobre. Um ponto crucial, que é a nossa essência. Nunca deixe ninguém pôr o dedo na sua essência. Isso é fundamental. Bom, na minha vida eu sempre quis superar o impossível. Para mim, o que eu falei, não existe barreira sem desafio. E quando a gente ama desafio, a gente quer superar o impossível. Não pulei nenhum step profissional. Eu entrei como estagiário na Nielsen, depois virei executivo de atendimento, depois fui analista de marketing júnior, pleno sênior, gerente de marketing é, júnior, pleno sênior, diretor, e depois presidente. Isso é importante para a gente ter bagagem, para a gente ter vivência, para poder fazer sempre o melhor. Simplesmente eu acelerei o espaço entre elas, né? E uma coisa, só não tem solução para um ponto: a morte. Quer dizer, até para a morte tem, porque eu fui fazer um evento grande aí da Renaudê. Alguém conhece a D? Já comprou? Se não comprou, se conhecer, vai comprar, porque eles vendem, hein? Se conversou, eles vendem na hora. Eu fui fazer o evento deles, um grande, e eu terminei de o um evento, estava lá autografando os livros. O cara virou para mim e falou assim: ah, dá licença, Marco, você falou que não tem solução para a morte. Mas olha, tem sim, é só conhecer Jesus Cristo. Eu falei: então tá bom. Então hoje tem solução para tudo. Conheça Jesus Cristo, que você tem solução para a morte também, tá? Então, isso é importante. E meu lema é para frente sempre. Pensar positivo, porque pelo amor de Deus, as pessoas estão reclamando das coisas. Pare de reclamar, faça, tenha atitude. E aí aqui eu descrevo as quatro características então que me fizeram ser diferente e que eu tenho certeza que se vocês fizerem vocês terão um destaque profissional, porque isso é natural no mercado. É realmente o que as empresas esperam que as pessoas tenham tecnicamente todo mundo pode ser igual o que diferencia uma pessoa da outra é em relação às atitudes você pode estudar na Harvard se você quiser agora até atitude você pode ser muito diferente do outro primeiro ponto aqui visão de empreendedor você não precisa ser o dono da empresa mas você tem que ter o DNA dela eu vou explicar isso depois Senso de urgência, brilho nos olhos em busca da excelência. O primeiro ponto, visão de empreendedor. Que símbolo que é esse aqui que eu estou mostrando? Guilhotina? Vocês estão enxergando bem ou não? Gente, tem como deixar mais escuro aqui? Ou não? Porque eles estão falando que não estão enxergando. Ah, por causa da filmagem? É por causa da filmagem. Bom, visão de empreendedor, guilhotina. Aí eu pergunto aqui. Quem é que quer colocar a cabeça na guilhotina? Levanta a mão. Quem é que todos os dias acorda para colocar a cabeça na guilhotina? Que triste que ninguém levanta a mão. Porque quem quer vencer ama desafio. E todo dia tem que meter a cabeça na guilhotina sim. Porque se você não se arrisca, como é que você vai almejar algo maior? Como é que você vai alcançar você não tem que ter medo, porque quando você coloca a cabeça na guilhotina, a guilhotina, se ela não fechar, você pula um step grande profissional, porque deu certo aquilo que você pensou, aquilo que você quis fazer. E se fechar a guilhotina, o que acontece? Uma, ou você vai aprender, ou aquela empresa, aquele local que você está trabalhando, não era para você. Você não tem que deixar de se expor. Você não tem que deixar de correr atrás, de dar dica, de fazer acontecer. Por isso, colocar a cabeça na guilhotina é essencial. Porque é quem incomoda que cresce. É quem é inconformado que cresce. Portanto, eu pergunto para vocês, quem quer colocar a cabeça na guilhotina, levanta a mão. Todos os dias quem gostaria de acordar e colocar a cabeça na guilhotina? Parabéns para aqueles que levantam a mão, porque vocês querem se arriscar. Não estou falando que vai colocar aqui, que eu vou trazer uma guilhotina aqui no palco, tá? É falar na vida. E quando eu falo ter visão de empreendedor, é que a gente tem que pensar como se fosse o dono do teu DNA da empresa. E por que isso? A pior raça que tem é aquele funcionário que fala assim, ah, eu visto a camisa da empresa. É a pior raça, pode mandar embora. Quem é dono de empresa tem que mandar embora. Porque quando você veste a camisa da empresa, você veste hoje. Amanhã você tira. Passou o concorrente, você pum, pum, troca a camisa. Agora, se você tem o DNA, para te tirar da empresa, tem que fazer uma transfusão. E é isso que é importante. E quando as pessoas percebem que você tem o sangue da empresa, que está fazendo uma transfusão, nossa, este abraço. E é aí que as oportunidades surgem. E quando você fala, então, de dono, dono é guerreiro, dono é determinado, quer fazer acontecer. Ele tem foco na solução. Muita gente faz reunião para discutir problema, para falar do problema. Meu, resolve as coisas. Depois a gente vai ver. Tem muita empresa que perde produtividade porque é focado no problema e realmente não na solução. Tem que ser inovador, um ousado, visão de futuro. Quem é dono de empresa sabe que tem que investir para colher e vai atrás disso. Então, esse cara põe a cabeça na guilhotina realmente o tempo inteiro. Esse símbolo é o que eu mais quero que vocês guardem. A partir de hoje, quando alguém perguntar para você, é, realmente, se você quer crescer profissionalmente, quer, tanto que você se arrisca, você põe, literalmente, a cabeça na guilhotina. Segundo ponto importante de característica de competência, então, eu falei, ser um executivo empreendedor, e o outro é ter senso de urgência. É a gente ter uma sirene na cabeça o tempo inteiro e não pensar só no nosso umbigo, pensar no todo. Muita gente que trabalha na empresa pega e fala assim, ó, ah, chegou um projeto, a ah, Minha área já fez o que tinha que fazer. Então, beleza. Eu fiz. Agora a outra área que tem que fazer? Não. Quem tem essa cabeça pequena não ajuda a companhia como um todo. E a gente tem que pensar que quando a gente for solicitar para fazer um trabalho nós temos que realizar o nosso, mas fazer com que a empresa esteja engajada a realizar o todo dela. Porque uma empresa que realiza o seu todo, você vai ser beneficiado. Você ter senso de urgência é realmente pensar que tudo é para ontem. É valorizar as decisões rápidas, principalmente quem trabalha em empresa nacional. Ser um cara dinâmico, proativo. E principalmente, ser hands-on, pôr a mão na massa. Você está começando a vida profissional? Quando vocês estão como estagiário, aí viram analista, aí vocês não querem fazer as coisas de estagiário. Estou falando de maneira geral, lógico, não apontando cada um, cada um. Quanto mais você vai subindo de cargo, as pessoas querem deixar de fazer algumas funções. E é através do exemplo que a gente carrega as pessoas. E quando a gente é rendison, realmente a gente põe a mão na massa. Eu, eu, eu lembro, até hoje eu tinha um estagiário, aí eu contra... ele virou analista, aí ele veio para mim e falou assim. Mas você vai contratar um estagiário para imputar as notas? Eu falei, o quê? Não, porque agora eu virei analista e quem vai imputar as notas? Eu falei, amigo, aprenda uma coisa na vida. Um analista é um estagiário de luxo. Tá? Mas por que tem que falar assim? Porque a pessoa precisa escutar. O que, que tem a ver? Ele virou analista não quer imputar nota? Se tiver que imputar, tem que imputar, amigo. Faz parte da vida. Eu, como presidente, vai carregar a caixa, eu carrego, porque o interesse é no final, na conclusão, em fazer a coisa certa. Isso que faz a diferença. Outro ponto aqui que eu mostro como exemplo é como é que você tem senso de urgência olhando a sua concorrência. É sair na frente, achando caminhos que não precisa ter dinheiro, não é dinheiro que te dá senso de urgência, é ó, ideia, é, criar, é ser criativo, é pensar diferente. E aqui eu mostro esse case da Hagendaz. Todo mundo conhece Hagendaz aqui? Já ouviu falar? Quem, não conhece Hagen quem conheceu Hagendaz e não foi fora do Brasil, conheceu aqui no mercado nacional, foi através do nosso trabalho, né? da qual eu trabalhava na empresa e fiz esse desafio. Quando a gente trouxe Hagendaz para o Brasil e fazer uma ampliação, Hagendaz sorvete premium. Tinha Labasco que competia, tal, mas muito pouco. Nenhuma das outras empresas tinha sorvetes premiums. Né? E aí você tinha Nestlé e Opa, que faz um trabalho muito forte de mercado. Chegava no verão, campanhas enormes. Aí eu falei, como é que a gente vai competir? Produto muito caro e fazer campanha no verão com esses caras dominando toda a, a mídia, tudo. Vamos fazer o inverno. Ninguém investe no inverno, então vamos fazer campanha no inverno. E a gente fazia no inverno. Lançamos aí a escolha... O sabor do verão, uma puta mentirada, porque a gente levava os dois para o verão, não era escolher um dos outros. Chegava no verão, a gente lançava os dois. Mas era para envolver no inverno, porque a marca ficava falada, ficava conhecida. E chegava no verão, não precisava investir, porque a gente ia perder realmente frente aos outros. Então, a gente tem que pensar como é que a gente faz para sair na frente né, do nosso concorrente. Estou falando do concorrente como empresa, como pessoa, o que for. Aqui, nesse caso, a gente lançou até o fundi, né? O fundi de sorvete não vendia nada, custava cento e tantos reais. Mas a imprensa falava do fundi no sorvete, no inverno, criamos assunto, geramos ideia. Isso fazia com que Reagendas ficasse falado. Então, muitas vezes, mais do que propriamente fazer, a gente tem que falar e muito. Sabe a diferença da galinha e do pato, né? Todo mundo sabe essa diferença? O pato bota um ovo muito maior que a da galinha. Só quem faz mais barulho? A galinha. Galinha cacareja e a gente acaba comendo o ovo da galinha. né? Então, é importante que a gente saiba falar, aparecer, ser visto, porque senão a gente nunca vai ser lembrado. Brilhe nos olhos. Todo mundo me olha e fala: ah, essa é uma das competências mais fortes suas. O pessoal de RH não gosta muito que fala abrir nos olhos como competência, mas sabe o que é abrir nos olhos? Não é só você ser carismático, é realmente você ser otimista, acreditar que pode vencer, acreditar que você tem que ser um agente de mudança. Gente, tiramos quatro no trabalho, vamos lá, vamos correr, que nós vamos fazer um agora um que vão tirar dez. Tem gente que são as hienas, né? eu classifico como as hienas da vida. Tudo é assim, ai meu Deus, ai. Não é? Você não tem amigo assim, oh, reclama de tudo. Essas são as hienas. Essa tem que martelar, viu? Tira da sua vida. Não precisa ter gente hiena na sua vida, não. Só tem que ter gente na sua vida que agrega. Não precisa apontar quem são as hienas também, né? Não preciso saber, que eu não conheço. Mas a gente tem que ter gente realmente que agrega do lado. Eu vou contar um exemplo para vocês entenderem o que é carisma. Eu precisava contratar uma profissional para fazer a campanha de, de, de bombril. Eu tinha que escolher a Ivete Sangalo. Ou a Cláudia Leite ou a Paula Fernandes. Quem é que eu escolhi? Quem é que eu escolhi? Não estou escutando, quem? Por que, Ivete? Ou as três não são artistas, não tem brilho nos olhos? Então eu vou explicar a diferença para vocês aqui. Vocês vão entender melhor. Paula Fernandes. Qual é a visão do homem com a Paula Fernandes? Bruno, você deve ter essa visão também. Né? Nossa, que filé! Olha, que corpinho! Gente, parece que não tem nem costela, né? E a mulher com a Paula Fernandes? Que brega! Parece que fez teatro com 15 anos e usa roupa até hoje. Pá. Cláudia Leite, o homem. Nossa, que corpo! Olha só que mulher maravilhosa! Nem parece que foi mãe, né? E a mulher com a Cláudia Leite? Exibida! É assolando o mercado e fica aí, né? Aí vem, eu gosto de todas, tá? Só estou contando exemplo. A Ivete. Não que nós, homens, não sairíamos com a Ivete. Mas a Ivete passou. Para o homem. Você não olha mais a Ivete e fala, nossa! Não, a Ivete. E a mulher com a Ivete? Ai, que linda! É gordinha, mas é brasileira, né? Chega na Copa, não, é que ela é uma, é uma sanfoninha, vai que volta, né? E a mulher, não, estou contando o exemplo da mulher falando. Aí você pega a Cláudia Leite na Copa, estava linda, falaram que ela era galinha pintadinha, né? Aí a Ivete parecia um alface, e todo mundo, ai, que linda mulher. Por que isso? Porque a gente queria a Ivete no nosso churrasco, na nossa casa, como amiga. E isso é ter brilho nos olhos. Será que as pessoas querem você também dessa forma? Será que as pessoas querem te convidar para ir na casa dela? Será que as pessoas querem no trabalho ter relação com você? Isso faz a diferença. E por isso que a gente tem que todo dia parar para pensar que nós não podemos ser as hienas da vida. Nós temos que ter brilho nos olhos. E principalmente quando a gente trabalha em empresa. Quando a gente vai trabalhar, que todo mundo é vendedor, tem que saber se vender para depois vender seu propósito, as pessoas têm que comprar a sua ideia. E se você não tiver brilho nos olhos, jamais você vai criar o caminho de oportunidade. Então não é só realmente como eu coloquei aqui no primeiro: carisma. Tem muito algo a mais. E não depende de cargo, tá? As pessoas mais simples, às vezes, são as que mais têm brilho nos olhos. Tem uma pessoa que trabalhava num prédio onde eu, onde eu trabalhava, que ela era assessorista do elevador. Fazia 30 anos que ela trabalhava como assessorista. O, o crescimento de carreira dela era, o primeiro mês ela ficava no elevador, o segundo mês no segundo elevador, o terceiro mês, no terceiro elevador. Depois ela voltava para o primeiro e assim que ela ia subindo de carreira. Só ficava trocando de elevador. Eu sou muito mal-humorado de manhã. Então eu chegava na empresa, eu queria pegar o elevador com ela. Por quê? Porque ela é um agente de mudança. Ela me fazia dar risada, me fazia dar vontade de ter vontade de chegar na empresa para trabalhar. Eu pegava, chegava com o carro, parava no, no, no subsolo, pegava, apertava o botão do elevador, esperava. Era o elevador, não era o dela, eu, ah, vou no próximo. Aí ia para o outro, até chegar nela. Chegou nela, eu entrava. Ela, tudo bem? Eu, tudo bem. Parava no térreo, nesse prédio, meu, era um batalhão de gente que entrava, e tudo quanto é tipo, sabe? Tipo paulista, assim, que você vê todos os, os naipes que a gente chama, né? ela já pegava um, uma característica de um ali, um cabelinho diferente, alguma coisa, e olhava para mim e fazia assim. Hum, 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 hum. E mostava, Cara, eu ia rindo até o 14º andar. Quantas pessoas a gente gosta de encontrar porque realmente vai fazer a gente sentir bem? Um ponto que eu falo sempre é, eu, gosto, eu só gosto de assistir filme e drama. Por que eu gosto de assistir filme e drama? Porque eu assisto, termino o filme e falo, nossa, como eu estou bem de vida, gente do céu, estou tão ruim. E isso dá ânimo, isso dá vontade. A gente não tem costume de olhar a vida do outro quanto é pior que a nossa. E a gente quer reclamar da nossa. Você pode ter o maior problema na sua vida, doença o que for, ninguém tem a obrigação do seu lado sofrer por você. Ninguém tem obrigação e a gente tem esse péssimo costume. A gente está com uma situação muito ruim e a gente vem, e a gente quer que todo mundo sofra, viva aquele sofrimento e não é assim que funciona. E pode ver quantas pessoas que passam por problemas difíceis são as pessoas que às vezes a gente tem mais vontade de ficar do lado, que são aquelas guerreiras que levantam a cabeça, estou com a doença, mas ó, estou vencendo, estou lá e é assim que tem que ser. E no trabalho também é assim. A gente tem que ter a noção que nós somos seu cara. Todas as empresas que eu trabalhei, certo ou não certo, todo mundo sabia que eu passei naquela empresa. Quantas vezes está numa empresa e é triste. Primeiro, que as pessoas não conhecem nem o presidente da empresa que trabalha. E outro, que tem muita gente na empresa que as pessoas de repente olham e falam assim, nossa, ele trabalha aqui, ele só trabalha há 30 anos. Tá? Eu trabalho aqui ah, eu trabalho há trabalho 30 anos, porque é aquela pessoa que chega e fica no computador das 8 às 5 da tarde e ninguém conhece. Olha que triste. Olha que triste. Na faculdade mesmo. Será que tem alguém da sala do lado que não te conhece? Tem que fazer conhecer, porque quem não é visto, realmente não é lembrado. E é a frase que eu bato o tempo inteiro e eu levo como guia aqui essa frase do Chaplin, que eu acho extremamente importante para dizer essa mensagem. A vida é uma peça de teatro que não permite ensaios. Por isso, cante, chore, dança, ria e viva intensamente antes que a cortina se feche e a peça termine sem aplauso. Quem não é visto, não é lembrado. Amigo, tua vida é curta. Você tem que fazer por merecer e tem que aparecer. E, por último, como competência, é em busca da excelência. E foi onde eu escrevi o livro 99.9, não é 100. Quem conhece o BOP aqui? Já ouviu falar no BOP? Conhece um cara chamado Paulo Storani, do BOP? É um dos grandes palestrantes, eu, eu sigo ele, assim, eu, é um meu mentor, gosto muito do estilo dele, que ele faz uma comparação do BOP com as pessoas na empresa. E primeira coisa do BOP é missão dada, missão cumprida. Eu entrei para estudar na faculdade, eu tenho que estudar, tirar nota, passar e ponto. Agora tem um outro ponto do BOP, que é muito importante que é a escolha dos parceiros. Quando eles vão fazer a, a, uma invasão no Morro do Alemão, um precisa confiar no outro, porque senão pode morrer. E na vida é assim. No trabalho, na escola. A gente não tem que passar a mão na cabeça de ninguém que não tem vontade de crescer e não tem vontade de fazer as coisas acontecer. Por isso que eu falo nos grupos de trabalho que não tem tem lá uma pessoa que não quer fazer, tira. Porque o revólver pode virar para a sua cara. E na vida profissional é muito isso. Se você não escolher a equipe certa, a pessoa que vai te agregar, que vai querer correr atrás junto com você, o revólver pode virar para a sua cara. Já comece desde já, desde na faculdade. né? Ser generalista. Vocês são formados aqui, como ele falou, comércio exterior, que ele quer ser formado, era é administração. E vai começar a vida profissional. Agora chega na vida profissional, começa a trabalhar, aí começa assim, ah, eu trabalho na área de marketing, quero ser isso e aquilo. Aí a empresa olha para você e fala: eu queria, você estar tá bem aqui, mas eu queria que você fosse trabalhar na área de suprimentos, que você tem uma pegada para suprimentos. A pessoa fala o seguinte: não, mas eu nasci para trabalhar em marketing. Nós não somos da área, nós estamos na área. Você se qualifica, você vai para o mercado agora se o mercado pedir para você fazer algo diferente depois se qualifica mais ainda para ajudar nessa diferença mas não percam as oportunidades vão e façam não deixe o bom de passar e tem gente que fica lá enraizado e não quer mudar e a vida não é assim não se alguém olhou para você e acreditou que você pode talvez ali seja o processo para acelerar muito a sua carreira vai e faça e tem que tomar muito cuidado na hora de ser escolhido. Porque um bom vendedor pode ser um péssimo supervisor. Um bom supervisor pode ser um péssimo gerente. Então, você tem que se preparar para isso. E, se alguém acredita, vai lá, se prepara. Muita gente fala assim, ah, a empresa quer que eu trabalhe na área internacional, mas não me dá inglês. A empresa não tem obrigação de dar nada para ninguém. Se você quer crescer e precisa de outra língua, vai, estuda. Ela pode te ajudar, se ela quiser, mas não tem obrigação. Porque no mercado vai ter gente que fala inglês ou fala espanhol fluente que pode ocupar todo lugar. Então corra. Minhas primeiras férias que eu tirei na minha vida foi para ir para os Estados Unidos estudar um mês. Minha segunda férias fui para os Estados Unidos estudar. A terceira férias fui para o Canadá estudar. Porque eu precisava falar inglês. Então a gente tem que investir na gente mesmo. Tem gente que prefere começar a trabalhar, guardar e comprar um carro. Ou começar a pagar um apartamento do que investir na sua própria carreira. Tem que investir na sua própria carreira para fazer, para realmente acontecer. Oceano Azul de oportunidades e ser orientado para resultado mesmo. Você está aqui para ter as melhores notas, porque na tua classificatória você vai ser reconhecido por isso. Então é importantíssimo que você queira e tenha como propósito ser o melhor, sempre. Se não deu, mas você tentou. O pior é aquela pessoa que não pensa dessa forma e não tenta. Aí, como é que vai conseguir? Né? Tudo isso que eu falei para vocês me fez ter é, um caminho de sucesso, de muitos cases de mercado. E eu fui convidado para escrever esse livro chamado 99.9 Não É 100, que depois eu mostro para vocês. Você pode mais, porque eu cansei de gente chegar para mim e falar: Ah, eu quase cheguei no resultado. Quase chegou e você está comemorando? Desculpa, o mínimo que você tem que entregar é 100%. O mínimo que vocês têm que fazer aqui é passar de ano e aprender. Por quê? Senão você não está entregando o seu resultado. E só deixa de fazer o resultado quem realmente pensa muito pequeno. E eu falo muito isso para a equipe comercial. Aquele que sai de casa só para fazer 100% da meta é o que vai se ferrar, porque Murphy acontece e ele vai perder um cliente que já está acostumado. Ponto. Se ele quer fazer 100, ele tem que sair de casa pensando em fazer 200, 200%. A gente tem que ser assim, se preparar para fazer muito mais que os outros esperam da gente, porque é assim que os seus resultados vão vir muito mais fácil. Isso me deu uma notoriedade, né, pelos resultados. Ganhei aí em 2014, como um dos jovens executivos de maior destaque do Brasil, pela revista Forbes, fiquei entre os 100 brasileiros que fazem o Brasil melhor por uma eleição da Jovem Pan. Então, lá tem a Bíblia Diniz e tem meu nome. Por que o Marcos? O que eu fiz diferente? Sempre trabalhei em empresa, pobre, de dinheiro para fazer mídia, isso aqui. Mas é pensar diferente, ter atitude, não ter medo de errar, se arriscar. E isso me deu notoriedade e fez acontecer. Porque faz, quando a gente tem o propósito de querer. E fui, aí, entrei no Hall da Fama de Marketing, um ano retrasado, para compor os principais marqueteiros é, do Brasil, reconhecidamente. Então, fico muito feliz. Eu vou mostrar para vocês agora um dos cases de maior sucesso, que foi o da Bombril, para vocês verem, então, dar risada aí, vão curtir um pouco. O que aconteceu? Quando eu entrei na Bombril, eu podia manter o garoto Bombril. Fazer as campanhas da Bombril com ele, históricas. Mas eu tirei ele. Porque ali eu enxergava que a gente precisava levantar uma bandeira da mulher brasileira, porque a mulher queria se ver no comercial, a mulher foi para o mercado de trabalho e ela queria que o homem ajudasse ela em casa. E você não tem noção o que eu enfrentei nesse país. É a primeira vez que eu acompanhei uma campanha online colocou o comercial. Na mesma hora que eu vim nas redes sociais acompanhando, fui bombardeado. A bombril foi bombardeada. Porque um monte de homem quis tirar o comercial do ar. Pela primeira vez no Brasil, no CONAR, 400 homens entraram para tirar a campanha do ar. Justamente porque as mulheres chamavam ele para lavar uma locinha, para lavar um chãozinho. E eles ficavam pé da vida. Aí a mulher saiu em defesa da Bombril. Ah, quer dizer que eu de biquininho, no comercial de cerveja, pode. Mas chamar você para lavar um chãozinho você não quer. Isso provou o quanto esse país é machista, retrógrado. Mas nós não desistimos, porque cada homem que reclamava era um batalhão de mulheres em defesa da Bombril. E eles reclamavam assim, ó, mulher nasceu para ficar na pia, para passar roupa, para servir a gente. E o homem e a mulher vinha dar umas porradas de primeira categoria. Foram mais de 30 milhões de comentários em redes sociais. Eu pus a cabeça na guilhotina. E graças a Deus, naquele momento, ela não fechou. E nós vencemos. Eles entraram para tirar a campanha de 2011, entraram para tirar a campanha de 2012, de 2013, de 2014 e de 2015. De 2015, a Ivete falava o seguinte na campanha: toda brasileira é uma diva e todo homem é devagar. E eles quiseram tirar a campanha do ar. Agora, qual homem em sã consciência não sabe que sua mulher é muito mais rápida que ele? Mulher, vou dar um exemplo. A minha está aqui, mas não posso falar, não, não, não posso falar o que ela faz, mas eu vou contar o um exemplo. Ela dirige, né, passando maquiagem, falando no celular, leva mão de multa, óbvio, né, cuida das crianças no banco de trás e ela quer virar daquele lado, ela vira. Ela faz assim com a direção e vai. Né. A mulher é assim. Agora, o homem vai tentar fazer isso. Qual que é a tanta discussão da mulher? É que a gente faz tantas coisas ao mesmo, ao mesmo tempo e vocês não fazem nada. Né? Vocês focam em um e ponto. A gente foca em uma e faz bem uma. tá bom. Né? Então, quando a gente levanta um assunto desse, não é para gerar polêmica. Ao contrário, a Bombril precisava trabalhar com humor e queria levar uma discussão que acontece num churrasco. Mas a hipocrisia desse país. E vocês vão ver. Se merecia esse estresse danado. Vou pôr no ar aqui, mexe no som aí para deixar bem, vamos ver se entra aí. Tá escutando? Estão escutando? Eu vou falando junto. Então, em 2011, campanha, vocês vão ver, acho que agora podia apagar a luz, né, para enxergar melhor aqui, né? Não precisa filmar isso. Tá bom? Foi um pouquinho mais alto o som. Faz xixi no chão e, eventualmente, até baba. Praticamente um cachorro. Por isso, minha amiga, você que é um ser humano superior e evoluído, tem que adestrar o seu homem para que ele se comporte direito. Por exemplo, se ele pegar o balde com os produtos da Bombril e te ajudar a limpar a casa, o banheiro e ainda lavar as roupas, dá banho nele, faz carinho, deixa dormir na sua cama. Agora, pisou na bola, é jornalada na fuça, que comigo é assim. Bombril, os produtos que evoluíram com as mulheres. O movimento das mulheres evoluídas evoluí Bombril já recebeu centenas de cartas, como essa da dona Marisa de São Bernardo, reclamando que depois que o marido largou o emprego, fica o dia inteiro em casa enchendo o saco dela. Dona Marisa, faz o seguinte: pede para Sua Excelência pegar os produtos da Bombril e ir limpar a casa, as janelas, o banheiro, a louça, porque ele até podia ser o cara lá no serviço. Mas em casa, pode botar a barbinha de molho, que quem manda é a mulher, meu bem. Bombril, os produtos que evoluíram com as mulheres. A gente já tentou falar com jeitinho e nada. Agora vamos falar a língua que o homem entende. Acabou a moleza, fanfarrão. Chegou a tropa da limpeza. Pinho bril, prate-se tanto, limpol, sapólio, lisoforme o general bombril. Chão bom é chão limpo e louça tem que brilhar. Você tá com medinho da sujeira? Então pede para sair, que aqui em casa o comando é meu e o controle da TV também. Entendeu? Fofinho. Bombril, os produtos que evoluíram com as mulheres. Então gente, olha, pode deixar o som, pode deixar. Você vê vários prêmios, quer dizer, foi uma maneira de chamar a atenção. O multinacional jamais faria isso. E quando você faz uma campanha dessa para rejuvenescer uma marca, pegar o público jovem, você vai pela uma internet na internet com uma outra pegada. Aí nós somos para internet. No mesmo tempo fazendo uma outra pegada, né? Seja bem-vinda ao site da AMI, a Associação das Mulheres Evoluídas. Porque, amiga, você que é uma mulher evoluída agora tem pela frente, a batalha mais difícil de todas. Fazer o seu homem evoluir também. Control Man, o primeiro controle remoto de homens do mundo. O seu homem está descontrolado. Apresentamos uma ferramenta revolucionária. Control Man, o primeiro controle remoto do mundo que, quando você aperta o botão, o homem muda. É impressionante. Apertou, ele lava a louça. Apertou de novo, ele discute a relação. Apertou outra vez, ele chora no final do filme romântico. Teste agora mesmo o seu Control Man. Educar pet for men, uma maneira chocante de educar qualquer tipo de homem e você só encontra na Ami Store. Fez xixi e não levantou a tábua, leva choque pelo carpete. E assim vai, quer dizer. Aí fizemos videozinhos na internet que a mulher colocava a carinha do marido, né? E olha só, mostrava que ele fazia o serviço da casa dela, ajudava e mandava esse videozinho para as amiga, para todo mundo. É a maneira de você envolver para mostrar o teu conceito. Esse foi o caminho que a Bombril escolheu para pegar esse público jovem de internet. Então aqui mostra ó, o marido como ele limpa direitinho, limpa a casa e ela só dando a chicotada. Gente, pelo amor de Deus. Ninguém quis estimular nenhum momento a guerra do sexo. Aqui é para mostrar que pô, dá para ser diferente, né? Ajudar a mulher. Aí o funk do Adestrado colocava o pai, o tio, o padrinho, colocava tudo e mandava para todo mundo. Porque é isso, é você fazer para acontecer, para aparecer, para ser visto, para ser lembrado. Bombeiro não tinha dinheiro para fazer uma Globo, não tinha dinheiro para investir grande. E nós ficamos sempre a terceira, primeira, segunda marca mais vista em todo o período nosso de comunicação de 2011 a 2015, fazendo ações diferentes. Não precisa ter dinheiro, não é dinheiro que diz que as ações são as melhores, é a cabeça. E aí, foi tão importante, ganhamos prêmios que a gente continuou. Aí, fomos para uma nova temporada que nós transformamos os homens em produtos da Bombril. seria o homem tanto líquido porque lava melhor a roupa, perfuma muito mais porque vamos combinar né gente homem deixa um cheiro estranho na roupa depois do futebol então qualquer cachorro molhado é mais cheiroso ó oh, marido que não larga roupa suja pela casa já é um bom começo mas sortuda é quem tem um homem avantajado aquele que sabe usar vantage para tirar mancha de molho vinho café ah se eu tivesse um mão assim já imaginou um homem Um biju concentrado Que ao contrário do seu marido Cuida bem da roupa Que ao contrário do seu marido Deixa tudo perfumado E ainda é econômico Igual o pão duro do seu marido Sabe o que eu queria? Um homem prático e perfumado Porque deixa tudo limpo, cheiroso E com perfume de longa duração Porque cá entre nós, a maioria dos homens Não tem uma performance assim de longa duração. E assim foi. Aí nós somos para a internet de novo com a pegada para rejuvenescer a marca, para trazer esse público jovem. Já que o Unilever, Rex faziam campanhas grandes na televisão, a gente não tinha condição. Tô te falando, amiga, esse homem não presta. Esse homem não presta. Oi, amiga, vem cá, chega aqui e me fala, que tipo de homem é o seu? Sim, que tem homem de tudo que é tipo, né? Tem aquele homem batedeira que você acha que precisa mas não sabe muito bem para quê aí ocupa um espaço né tem aquele homem horóscopo que vive dando palpite mas está sempre errado e homem procon ai que fica reclamando o dia inteiro ai tem o homem almofada homem almofada não sai do sofá cala jogado tem o homem lembrancinha de viagem não serve para nada só para mostrar para as visitas não estou inventando não estou inventando isso isso é baseado em fatos reais em homens reais é verdade gente o meu tio meu tio, por exemplo, eu tenho um tio almofada, meu ex, marido da minha vizinha. Desculpa, Fabiana, tive que contar para a galera, tá? Mas, ó, amiga, não pense que é tudo assim, não, tá bom? Tem que procurar, mas tem homem diferente no mundo. Tem. Ou se tem. Ah, não sei assim, sabe? Homem de cinema, homem de romance, de tons de cinza, de sonhos, de forno, fogão, de tirar o fôlego. Sabe? Homens assim, evoluídos. E aqui está a prova. Achei alguns para você conhecer. Clica, amiga, depois você me agradece. Aproveita. Ah, minha filha, se joga, olha. Tantas opções legais, não é verdade? Clique em qual você quiser. Eu já cliquei em um, sete vezes. Foi, foi bacana. Tem mulher que diz que o primeiro encontro não pode ser em cantina italiana porque molho de tomate é traiçoeiro. Você também acha? Eu discordo. Adoro a mancha fora de hora. Aí eu ponho minhas habilidades em ação. Você tira a camisa e eu tiro a mancha. Aí a gente tira a prova de que um homem que entende de limpeza é bem mais avantajado que os outros. Vamos tirar essa pouca vergonha, pelo amor de Deus, Sabombril. Gente, recebi uma carta de um, de, de, um, de um líder religioso lá de Belo Horizonte, mas falando que a gente queria estimular a guerra do sexo, tudo gente, não tem nada a ver. É a forma de você rejuvenescer a tua empresa, a tua marca. Foi aí que a Bombril saiu de um bi para um bi 600 em quatro anos. né? Então é a forma de você parecer, de ser visto. E para terminar, eu falei das quatro competências, então. Quer crescer profissionalmente? Sempre quando você tiver a oportunidade, pensa como se fosse o dono, tenha senso de urgência, brilhe nos olhos e seja orientado para o resultado. O resultado é o que classifica as pessoas. Agora tem dois pontos importantes. Que você precisa também aprender. Primeiro é ter gratidão, porque quando você não tem gratidão, não dá. Tem muita gente que te ajuda. Agradece o professor, agradece o amigo, agradece pai e mãe. E, por último, ter fé, porque na vida, todo dia que a gente acorda, nós temos que ter vontade de vencer, e muitas vezes é tão difícil. Tantas coisas que a gente passa, tantas provações, e se a gente não acreditar na gente, é difícil. E, por isso que no momento mais difícil meu profissional, eu fiz uma oração, que se chama oração da força da fé, que é uma oração que faz você vencer, porque você tem que acreditar em você, e eu vou ler ela para vocês, quem tem fé, acredita sempre que irá vencer, supera desafios e é positivo, age na busca de soluções para ultrapassar os obstáculos, e não enxerga limites, age sempre para o melhor, vá em busca de suas conquistas, através de suas fortalezas e oportunidades a serem desenvolvidas, quem tem fé é forte, mesmo às vezes pareça estar fraco. Muito importante! O forte pode ser momentaneamente fraco, mas nunca deixará de ser forte. O fraco pode ser momentaneamente forte, mas sempre será um fraco. O fraco busca o sucesso acima de tudo e de todos e olhando para o seu umbigo, o forte une o time e as fortalezas de cada para atingir o sucesso. O fraco vive de picos e escreve momentos. o forte vive de frequência e escreve histórias. O fraco não tem luz própria e o forte brilha. o fraco não tem estabilidade nas empresas e acumula várias no currículo e nem consegue ou não quer conciliar sucesso profissional com família e amigos. O forte agrega todos no sucesso e cria base nas poucas empresas que passam. O fraco pensa que é forte, mas a vida lhe dará o preço das consequências. O forte de verdade, a vida pode lhe mostrar algum revés, apenas para lhe dar mais força. O fraco adora achar culpados e vive de julgamentos, pois falta personalidade, se blinda e muda conforme o jogo. O forte, enquanto isso, vai em busca de fazer acontecer, pois tem essência, raízes e não foge delas. Agora, tenha certeza. Que uma das grandiosas armas do forte é a oração. Reza para agradecer, para pedir ajuda nos momentos difíceis. E até reza pelos fracos, para no mínimo terem atitudes de fortes. O forte tem gratidão. Por isso, meu amigo forte, que são todos vocês aqui, na verdade, bate palmas para os fracos quando estes têm momentos de glórias em sinal de respeito e reconhecimento. Pois tenha certeza que quem baterá palmas para você é o mesmo que te fortalece na fé. Diariamente, muito obrigado. Obrigado, obrigado de coração mesmo. Muito obrigado, gente. É o seguinte: abaixa o som. Quando a gente passa por uma situação difícil, é que a gente sabe o tropeço. Então essa, essa, essa esse texto, essa força da fé. Cada um tem a sua religião, não importa. Eu sou católico, né? Sou, sou equipista de Nossa Senhora. Eu toco na missa na igreja porque eu preciso dessa força e acredito que todo mundo realmente precisa. Então não perca a oportunidade. De ter a fé motivando a vida de vocês. Meus dois livros, o primeiro sucesso, best-seller, há três anos atrás, 99.9 não é 100, vendeu mais de 25 mil exemplares. É o que conta a história dessas competências, toda a minha trajetória. E o Vendedor Falcão, que eu lancei em outubro do ano passado, onde tem essa oração. Se você conhece alguém que esteja precisando dar um up na vida profissional, um pai, uma mãe, um tio ou quem for, dê para ler. Aqui é motivacional. Vendedor falcão, porque a gente nasce tendo que saber se vender, ou a gente se vende, ou a gente não se não consegue vender o nosso propósito. Então tudo que a gente faz na vida, as pessoas estão nos analisando, ok? Eu vou sortear três livros. Quem quiser os livros me acione nas redes sociais agora, porque eu vou sortear agora, tá? Então LinkedIn, Marcos Scadelai; Facebook, Marcos Scadelai. Eu tenho o meu particular, mas é o Marcos Caldelay. E o Instagram, M.S. Caldelay. Pode acessar, que eu já vou pegar o celular, já, já, já vejo quem é. Oi? Perguntas. Enquanto isso, nós vamos fazendo as perguntas. Quem tem perguntas, por favor? Pode perguntar, que eu. Abra a pergunta, sim? Pode ser? Enquanto isso, eu já vou para fazer o sorteio. tá? Bom dia. Bom dia, cadê? Aqui. Seu nome? Júlia. Pode falar, Júlia. É. Primeiramente, gostaria de agradecer a sua presença na nossa universidade. Eu fiquei encantada com a sua palestra. Obrigado. Com os conselhos, com a história. Obrigado. E eu gostaria de saber qual foi o maior desafio é, na sua vida profissional. Alguma coisa assim que realmente te fez pensar e, putz, esse é o maior desafio da minha vida. Eu vou contar o do ano passado mesmo, quando eu deixei a Bombril, que era uma empresa que eu tinha uma relação muito carnal. E quando a gente tem esse propósito na vida de ser feliz, né, tem muitas coisas como executivo, você tem até seu limite que pode fazer. E ali eu tive que tomar uma decisão muito grande. Uma decisão que fez eu ter que olhar, conversar com a minha família para poder seguir um caminho diferente, para me reinventar. Se reinventar não é fácil, é muito difícil. Mas eu acreditava em mim. Então, ali foi o maior desafio na minha vida. E graças a Deus, hoje eu estou melhor é, do que eu estava antes emocionalmente. E financeiramente também. Muito obrigado. Obrigada. Quem mais? Eu já vou sorteando aqui, tá? Vou sortear pelo Facebook agora. Olá, bom dia. Olá, cadê quem é? Sim. Seu nome? Meu nome é Luan. Eu gostaria de saber como você soube onde você queria chegar? Então, como eu te falei, a gente no interior sonha muito Mas eu sempre tive o propósito de crescer Então é assim, se eu fui, eu escolhi a carreira de marketing Comecei a trabalhar em marketing, gostei Eu falei, quero ser diretor de marketing E fui batalhando Quando eu comecei a atingir a carreira de marketing Eu quero ser presidente da empresa Então a gente vai escolhendo e galgando né? Mas eu tenho um sonho, por exemplo, na comunicação Que eu estou hoje fazendo Hoje eu tenho um programa no IG Que eu adoro fazer isso né? Então, é tudo que foi aparecendo como oportunidade, que eu, que eu entendia que aquilo ia ser melhor para mim, eu fui abraçando e fazendo. Mas é, é, eu nunca fui também de parar e pensar e ficar planejando. As coisas foram acontecendo naturalmente na minha vida. Tá? Mas o propósito sempre de vencer e ser o primeiro. Ó, quem ganhou aqui no Facebook foi. Não, deixa rodar mais um pouco, tem gente acessando ainda. Está acessando aqui, pode ir. Vai lá, quem mais perguntas? Pode falar, Denner. Não, então, a Bombril tem uma história maravilhosa, né? Porque na verdade não existia esponja de aço no Brasil. E foi numa negociação que um empresário fez, que é o fundador, ganhou uma maquininha, começou a fazer e começou a fazer fila na frente. Porque o pessoal areava a panela com areia e viu que aquilo dava para arear mais rápido. Só que ele teve uma atitude diferente. Num período que não precisava se comunicar, ele investia em tudo. Fazia outdoor, investia nos bondes. a marca apareceu demais. Tanto que virou mil e uma utilidades. Então, mesmo em períodos que não precisava, porque a concorrência nem era tão forte, ele investia na marca, porque ele já era um cara para frente. E entendia que a diferença quando você investe é muito grande. Tá? Quem mais? Marcos. Oi, o seu nome? É, Está falhando o microfone aqui, aqui, dele. Aqui. Bom, é, primeiro parabéns pela brilhante apresentação. Obrigado. É, como professor de marketing aqui, tem alguns alunos gostariam de saber o desafio de tirar o Carlos Moreno na durante os comerciais e por que sempre abombrou a para pro é, lado Humor. humorístico. Exatamente. Primeiro é o seguinte, o humor, porque a gente sempre acreditou que o brasileiro já estava tão cansado de ver coisa ruim, e o humor é uma maneira de você prestar, pegar mais atenção. E hoje, ainda mais com a velocidade da internet, as redes sociais, isso se fortaleceu mesmo. Né? Então, o humor já é no, faz parte da essência da Bombril para atrair esses consumidores, porque a gente sempre quis levar um ambiente leve, um ambiente alegre, um ambiente familiar. E o Carlos Moreno, quando eu afastei, eu levei ele para jantar em casa, eu conversei com ele, que a gente ia por uma estratégia diferente. Na época ele não gostou, no livro ele escreveu uma passagem falando disso, mas depois ele entendeu por que precisava. A gente precisava ter uma atitude diferenciada com o mercado e eu afastei ele estrategicamente, eu não tirei da Bombril. Ele deixou de fazer a campanha, mas ele sempre continuou comigo sendo contratado. tá? Última pergunta? Vai lá. Então é o seguinte na verdade é um conjunto de situações primeiro que eu nunca sonhei ser presidente de multinacional tá eu nunca quis ir embora do Brasil nunca foi meu sonho ser no Brasil ok mas nunca nunca sonhei ir fora do Brasil eu sempre quis fazer sucesso dentro do meu país isso era o meu pensamento sempre foi assim já tive a oportunidade para morar fora que eu não quis na época para me desenvolver para ficar aqui um ponto importantíssimo é que eu trabalhava numa empresa familiar, Trabalhar em empresa familiar não é fácil. Ainda mais quando se tem alguns problemas entre eles que acabam não sendo resolvidos. E chegou no momento que a estratégia não casava com o meu profissional. E aquilo estava me afetando profissionalmente. Tanto que atitudes em relação à própria empresa tinham que ser tomadas que não eram atitudes que eu gostaria de tomar. E, então, eu desejei que eu queria sair. E na decisão de sair, eu só saí. Acreditando em mim, porque há três anos eu tinha lançado o um livro, onde eu fazia palestra, todo mundo queria me convidar para fazer uma consultoria. Isso eu percebi que tem pequenas e médias empresas de portas abertas para a gente poder realmente ajudar. E eu falei, aquilo é um filé. E ao mesmo tempo comecei muito a ser solicitado para palestra. E eu falei, eu vou partir para isso, com o sonho de ter essa abrangência. Quando eu montei a empresa para fazer e arrisquei, me arrisquei. Tá? Eu deixei por uma insatisfação no momento, não quis, estava sofrendo, fui para o hospital, eu pensava nas 3 mil pessoas que estavam lá, de ações que eu deveria tomar e não podia por causa disso e daquilo, então, passei muito nervoso e eu decidi, como propósito de vida ser feliz, sair. Né? Mas me arriscando, deixando o cargo, numa instabilidade do país, tudo. E montei a empresa para lutar. E, nesse período, o, um, um amigo meu que cuidava do líder do interior... Me falou, falou, pô, vamos conversar, vou, quero levar para o Dória para ver se você não pode atender, é, trabalhar aqui, porque eu acho que você tem todo o perfil. Eu sempre vivi o, vivi o lead, né? Quem não conhece o lead, depois acessa, que é esse grupo de líderes que o Dória criou. E o Dória, então, ele, ele me convidou junto com o Dória, me aprovando, para poder fazer esse trabalho interior. Então, eu juntei. A fome com a vontade de comer. É uma coisa que eu gosto, uma relação com as empresas pequenas e médias, trabalhar no interior. E aí eu viajo o Brasil inteiro hoje, faço interior e montei essa reinvenção. Mas pensando no que eu podia entregar, no que o mercado já me conhecia. Né? Não era. Eu já tinha uma base forte para poder arriscar. Né? Então não era um risco não calculado. Podia não dar certo, mas foi calculado. Tá bom? Gente, muito obrigado. Eu vou estar aqui à disposição se alguém quiser falar comigo. Tudo, tô aqui à disposição, tá bom? Muito obrigado.